Fala pessoal, bem-vindo a mais um Let's Play do Monster Hunter 4 Ultimate. Galera, eu tô aqui com a espada e escudo, após um Battle Axe Plus aí, com 150 de ataque e 250 de Poison. Eu continuo aqui com a mesma armadura, né, do Kutiku aí, com ataque up médio, Fire Attack e Perception, né, pra eu poder capturar o monstro se for necessário, né. Bom, vamos falar aqui com a... Ah, não. Pensando bem, galera, eu tenho que mostrar pra vocês, né? Os Meowster Hunters, né? Que a gente salvou dos Antrios lá, né? Vamos aqui na Sunsnug Island pra mim mostrar pra vocês, né? Tá aí, galera. Esses são os Meowster Hunters. Olá, Minion. Você pode me dar um momento? Obrigado por ajudar os Meowster Hunters. É, obrigado por guiar eles até aqui, né? O que você está esperando? Vá lá e contrate eles, né? Ah, ele falou pra chefe da vila, né? Que a gente ajudou ele, né? Ela ficou muito impressionada. Só que ele falou ali num sotaque de gato, né? Muito engraçado. E ela falou que quer um favor. Bom, primeiro vamos conversar aqui. Depois a gente vai lá falar com ela, né? Ah, ela... Esse Feline também tá querendo um favor, né, galera? Ah, tá. O que ele tá explicando pra gente é como é que a gente vai fazer a armadura dos felines, né? A armadura do pálico, né? Que a gente, se a gente enviar aqui os pálicos pra uma quest, né, a gente consegue pegar scrap, né? A gente ganha scraps no final, né? E aí, com os scraps, a gente consegue fazer ali as armaduras, né? Ele tá explicando ali como que a gente tem que fazer. Assim que você terminar a quest dos pálicos, né? Que eles retornarem para a ilha, você pode pegar ali os seus scraps. Você também pode pegar da Housekeeper, né? Beleza. E caso a gente precise, a gente pode clicar ali no Help, ali, né, na tela de touch, à esquerda em cima. Não tá aparecendo agora, mas provavelmente vai aparecer quando a gente tiver na opção, galera. Vamos ver aqui, então. A board, olha lá, apareceu o Help ali, aí rola um tutorialzinho que a gente já sabe, então eu não preciso. Vou só mostrar para vocês aqui como é que faz, galera. Aqui você seleciona uma rota. Aqui a gente vai selecionar os pálicos, né? Tem esses aqui. Os que estão na primeira string aqui a gente não consegue usar, então vamos usar esses aqui. Beleza. Partir. Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, essa questzinha. Muito engraçado, quer ver? Tá aí, galera, os pálicos foram pra quest. E aqui a gente pode fazer o seguinte, vocês podem ver que ali, ó, próximo a gente aos pálicos caminhando ali na tela de touch, eles encontram ali o Gágua e saem na porrada com o Gágua. Aí, ó, vai ficar aparecendo os comandos, eu tenho que ficar fazendo os comandos ali pra poder ajudar os pálicos, né? Se bem que eu não preciso ajudar os pálicos com o Gágua, né? Eu acho que até um só já daria conta aí de um Gágua. Beleza. Ganhamos ali um tesouro, né? Porque a gente ganhou. Agora vamos passar para a segunda etapa ali, ó. Vamos enfrentar aí um Catchawaka. Vamos lá. Será que a gente consegue aí, galera, caçar um Catchawaka com os Feline? E a mesma coisa, ó lá. Eles encontram o Catchawaka. Só tá brigando lá. Ah, apareceu um comando ali que o Catchawaka fez. Saiu até uma magia ali do meio da briga. Ó, o gato com cara de triste. Vamos. Ó lá. Baixou a vida. Baixou a metade da vida. Deixa eu escolher aqui. Vou escolher a garra. Bateu ali azul com azul, não sei exatamente como que se faz isso, né, galera? Nossa, tá, a briga tá feia. Lembrando que eu não preciso fazer toda hora... Aí, vamos escolher de novo. Eu não preciso fazer isso toda hora, eu posso simplesmente apertar Start aqui que vai no automático, né? Mas se você não quiser aí deixar no automático, quiser aí, ó lá. Ah, conseguimos, ó lá. O Catchawaka foi caçado aí pelos felines. Pelos Meowster Hunters, né? É uma brincadeira de Miau com Monster, né? Meowster Hunter. Aí eles comeram ali um bolinho, recuperaram um pouco de vida e vamos partir pra Nurse lá, né? Nurse lá acho que é muito forte, hein, galera? Se o Catchawaka ali com a vida toda a gente não conseguiu, eu acho que... Ó, a gente escolheu agora. É, escolheu azul. Azul contra amarelo, não sei o que que dá. Aí, briga seu papo pra todo lado. Olha lá, Nurse lá já começou a acertar ali uns danos.
Nossa senhora, deixa ele tá dando muito dano. Vou acertar aqui o amarelo agora. Tacou ali o bumerangue. Nossa senhora, ixi, já era. Perdemos. Perdemos pra Nersila, galera. Mas não tem problema. Conseguimos passar ali do Gágua, do Ketchawaka, né? Acho que se os Philanes for pegando mais experiência aí, ou mais habilidade, a gente consegue passar. Olha lá, ganhamos os Scraps. E esses Scraps aqui são utilizados pra fazer as armaduras dos Palicos, né? Então, nos próximos episódios aí, galera, eu vou ver se eu faço armaduras novas aí dos Palicos. Então vamos voltar aqui pra nossa... pra parte principal aqui da vila. E vamos lá pegar a quest, galera. Não, peraí, tem uma galera aqui, tem um monte de gente pra falar, ó. Como vocês podem ver aí na tela de touch. Não. Ela tá agradecendo, né, galera, por a gente ter ajudado ali a Philaina, né, que fica ali na Sunsnug Island, lá na outra ilha. Ilha dos Pálicos ali, né. Que faz tempo que ela não vê ela tão feliz, né. Aí ela queria me ajudar, só que aí ela pediu pra ir buscarem os ingredientes. E quando estavam buscando os ingredientes, encontraram uma Najarala, né? Encontraram um monstro aí no caminho. E aí, é engraçado que a chefe da vila, ela fala que vai nos ajudar. E logo em seguida, ela fala que o pessoal encontrou uma Najarala e se a gente não pode ajudar eles. Então, tipo assim, o Hunter só ajuda o pessoal mesmo, né? Não tem problema, não. É, ela fala que, justamente, se a gente conseguir caçar essa Najarala, né? Vai liberar ali a rota que o pessoal tá tentando pegar ingredientes e melhora ali a nossa kitchen, né? A nossa cozinha. Vamos ver o que o caravaneiro tem pra falar. Ah, ele tá agradecendo também por a gente ter conseguido aí salvar os Monster Hunters dos Antrios, né? No vídeo passado aí que a gente salvou eles. Ah, ele falou que ele descobriu que o Katar, né? Que é a cidade que a gente tá tentando ir, ela fica no céu, na verdade, né, galera? Fica acima das montanhas, tipo, no céu. E ele falou ali que a gente vai construir aí um dirigível, né? Com aquele barco nosso, né? Por enquanto ele é apenas um barco, mas a gente vai... construir um dirigível. Primeiro a gente vai ter que resolver aí o que a gente tem pra resolver aqui na ilha, né? E depois a gente vai voltar lá pra Harf, né? Pra poder dar um jeito aí de fazer um dirigível, né, galera? Que foi aí até o erro que eu cometi antes aí, falando que a gente ia fazer um dirigível antes. Na verdade, é nesse momento aí que a gente faz, né? Beleza. Tá bom, caravaneiro. Tem mais alguém pra falar por aqui? Vamos lá, vamos aproveitar e completar. Opa. Ah, tá, galera. Eu sei o que que é. É, ele só vai falar sobre o equipamento de pálico, né? Que, na verdade, agora a opção pra criar os equipamentos de pálico vai ficar aqui. Mas, no momento, não necessita aí, né? Vamos falar aqui logo com a Guild Marnie. Ela tá falando ali que a chefe da vila pediu pra gente ali caçar na Najarala. Porém, a gente vai seguir assim a sequência, né, galera? Próxima quest que a gente vai fazer aí é enfrentar um Lagombi. Vocês não viram aqui nesse jogo ainda, né? Vamos comer ali, né? Porque eu não vou sem comida. Beleza, vou pegar isso aqui, isso aqui. Agora eu tô mostrando pra vocês ali o que que eu tô escolhendo. Vamos ver se eu consigo pegar outro Lucky Cat, né? Que aí já me dá uma... acho que, se eu não me engano, aumenta os rewards. Eu tenho mais sortes aí também. Vamos lá, o que que eu ganhei? Health, ataque, vida, ataque e Ultra Lucky Cat. Aí, ganhei. Ganhei Ultra Lucky Cat aí pra vir mais rewards, né, galera? Snow with Occasional Lagombi. Beleza. Vou pegar aqui os itens necessários. Dessa vez eu não vou pegar ali muito os de Gunner, né? Beleza, galera, vamos lá. Usar aqui os Ration, deixar a estamina no máximo. Vamos usar um Hot Drink, né? Que a gente tá no gelo, então a gente tem que tomar ali uma bebida quente. Eu vou preparar o Mighty Seed. Galera, o Lagombi, ele começa ali no mapa 3. Né? Então eu tenho que subir aqui essa parede enorme aqui. Vamos subir um pouquinho a parede. E eu vou utilizar o Mighty Seed aqui em cima aqui, para mostrar para vocês que alguns consumíveis você consegue utilizar na parede mesmo, né? E vou deixar vocês aí com a apresentação do Lagombi, galera.
Tá aí, galera. Esse coelhinho bruto aí é o Lagombe, né? Vou trocar aqui a tela aqui pra vocês verem melhor. Deixar na tela grande agora. Não é tão necessário ali ficar na tela de touch. Vamos lá. O ponto fraco do Lagombe, galera, é aqui atrás dele, né? Na verdade, eu sei que ele é o ponto fraco de impacto, né? De corte eu não tenho tanta certeza. Mas é muito eficaz ali, ataques ali atrás. Né? E até mais seguro, né? Então, vamos lá. Vamos manter a pressão aqui no Lagombe. Opa. Como vocês conhecem a Poison Battle Axe, que tem nas outras gerações de Monster Hunter também, né? Vamos ver se eu consigo montar nele. Ainda não. Opa, parou de novo. Espera aí, vamos aqui. Dar o ataque mais forte aqui da espada de escudo. Beleza. Vamos. Fica parado. Aí. Vamos lá, galera. Cuidado aqui. Para de atacar um pouco. Beleza, agora vai. A espada de escudo ela é muito vantajosa aí para você montar nos monstros, né? Principalmente se você estiver nas beiradas, né? Vamos lá, galera. Tem que voltar um pouquinho aqui para poder fazer esse ataque de corrida, né? E a gente já começa aqui a arrebentar, né? Não fiquem aí sem usar esse ataque se vocês forem de espada de escudo no 4 Ultimate. É um dos ataques mais... É o ataque mais forte, né, da espada de escudo. Opa. Vou esperar um pouco aqui. Beleza. Oh, não. Aí, defendi o Earthquake. Ah, eu consegui defender ali também a bundada dele, né? Opa, cancelei o ataque. Então vamos aproveitar. Nossa senhora, tá apanhando muito aqui esse Lagombe. Olha lá, ó, vamos dar só um tapinha, já dá o ataque mais forte. Vamos lá, não. Ainda consegui acertar, ó. E escapamos aí do golpe dele também. Tá apanhando demais. Vamos ver se eu consigo pegar aqui a Sonic Bomb. Esperar uma chance pra mim usar uma Sonic Bomb nele aí, né? Não. Ah, agora não deu tempo de defender. É, mas não deu quase nada de dano ali, né? Aí, cancelei o ataque de novo. Ah, tá querendo fugir já, galera. Tá fraco já. Ele ficou envenenado o tempo todo, né? Apanhou bastante. Ah, olha. Vamos ver se eu consigo aqui, galera. Aí, ó. Essa é a grande vantagem da espada de escudo. Você consegue dar dois ataques aéreos, né? O ataque que sobe tem dano aéreo e o ataque que desce ali também tem dano aéreo. Beleza, acho que vamos voltar um pouco. Ai, fiquei um pouco torto aqui. Deixa eu arrumar aqui. Deixa eu arrumar agora. Vou ficar um pouquinho pra esquerda, ó. Pronto, arrumou o ângulo. Tá aí. Né? Coitado desse Lagombe, galera. Ele apanhou muito. Vou gastar aqui a Sonic Bomb, porque... São itens EZ, né? E Sonic Bomb EZ ali com EZ na frente é só pra gente utilizar na quest mesmo, né? A gente não leva pra casa. Vou pegar aqui os itens do Lagombe. Lembrando que eu ganhei Ultra Look Cat, galera. Então, provavelmente eu vim com bastante coisa aí. Né? Aumenta bastante aí as recompensas, né? Quando você consegue aí Ultra Look Cat. Tá aí, galera. Estamos aqui na... Tundra, né? Que na verdade aqui é Frozen Seaway. Tundra aí é na terceira geração, né? Que chamava Tundra. E na segunda eu não lembro. Snowy Mountain, né? Era na segunda geração, no Monster Hunter Freedom Knight. Era Snowy Mountain, a montanha gelada. Aí mudou pra Tundra e agora Frozen Seaway, né? Beleza, caçamos aí o Lagombe. Muito tranquilo essa quest, né? Ainda deu pra conseguir mostrar pra vocês ali como é que faz as caçadas ali com os pálicos, né? Beleza, galera. Conseguimos aí. Olha o tanto de item, galera. É muito item quando você consegue ali o Ultra Look Cat, ó. Vale muito a pena aí pegar esse buff aí, né? Se você quiser... Principalmente se você quiser farmar um monstro, né? E se o item vem de reward, vem de recompensa aí, compensa demais aí pegar o Ultra Look Cat, né? É o Calico Pô de nível. Fatal Fluffy. Beleza. Bom, não vou salvar aqui não, mas vamos lá. Aí é o nosso barco. Bom. Olhando aqui na tela de touch, não tem mais assim um NPC pra conversar, né, galera? Por enquanto. Então vamos finalizando por aqui, galera. No próximo vídeo aí a gente vai fazer mais quests aqui nessa ilha até a gente finalizar ali, que nem vocês viram o capitão falando. E depois a gente vai voltar pra Harf aí, né, pra começar a construir o nosso dirigível. Bom, até o próximo vídeo, pessoal. Falou! Fui!